Opa, bebê. Que bom. Tá bem. Cabeceira 1-4,
Paulo Afonso, passagem 2281, fora do solo aos 25, está cruzando 2000. Passagem 2281, na rádio Paulo Afonso, após estar utilizando um voo de voo 10 pelo centro Recife, é para te cruzar nível de voo 100. 145 a critério, após autorizado 180, reporta cruzando 100, passagem 2281.